Bom dia, pessoal. Estamos aqui na oficina com uma fanzinha 160, o motor 160, em si tanto faz ser a Fan, Titan ou Bros. E essa moto ela chegou com um barulhozinho aqui na embreagem. A gente a princípio abriu para trocar os discos, realmente os discos já estavam no final, na baga já. E para a gente não montar a embreagem e garantir para o cliente, né, a questão do barulho, eu fiz questão de tirar a campana fora para a gente observar se o rolamento da campana, que já estava com folga, se realmente estava estourado. E aqui a gente pode observar, vamos olhar aqui, se a gente observar lá no final, lá, ó, o rolamentozinho estourado aqui, praticamente estourado. A gente observar aqui, tá vendo? Infelizmente, essa moto aqui, ela não vai mais para canto nenhum enquanto não resolver essa questão. Infelizmente o motor da 160, ele não aprovou por vários motivos. Então, 160 com barulho na embreagem, confira o rolamento da campana, que 99% da chance de ser ele, beleza?